Olá, pela TV Viçosa e pelas ondas da Rádio Universitária FM 100,7, está no ar mais uma edição do programa Estúdio Acústico, o espaço reservado aos músicos, aos talentos de Viçosa e toda a região. Nós temos um encontro marcado toda quinta-feira, a partir das 9h30 da manhã, pela TV e rádio, e logo depois com reprise às 6h30, somente pela TV. Estúdio Acústico está mais uma vez trazendo aqui um grupo de Viçosa. Eles vieram da cidade de Volta Redonda. O pai sanfoneiro, o filho começou na percussão, nós vamos saber a história direitinho. Conheceu a cantora aqui em Viçosa, cantando em corais de igreja, e acabaram formando um grupo muito legal. Eles fazem um trabalho diferente, voltado para a música regionalista, que é até um pouco difícil a gente ver assim uma tradição, eles seguem uma tradição boa. E vamos conhecer um pouquinho desse grupo, formado pelo Newton Gaúcho, pela Juliana e pelo Noquinha. Estamos apresentando hoje, com muito carinho, o trio Uaitê. Nasci lá na cidade, me casei na serra, com minha Mariana, moça lá de fora. Um dia eu estranhei os carinhos dela, eu disse adeus Mariana que eu já vou embora. É gaúcha de verdade dos quatro costados, que usa chapéu grande de bombacha e esporas. E eu que estava vendo o caso complicado, disse adeus Mariana que eu já vou embora. Nem bem rompeu o dia, me tirou da cama, encilhou o tordilho e saiu o campo afora. E eu aproveitei e saí dizendo adeus Mariana que eu já vou embora. Ela não disse nada, mas ficou cismando que era desta vez que eu daria o fora. Pegou uma açoiteira e veio contra mim. Eu disse, larga Mariana que eu não vou embora. Ela ficou zangada e foi quebrando tudo. Pegou minha roupa e jogou porta fora. Agarrei, fiz uma trouxa e saí dizendo adeus Mariana que eu já vou embora. Bom, a história do grupo então é interessante. Sejam bem-vindos ao Estúdio Acústico. Obrigado. Newton, obrigado. Juliana, Nuca. Bom dia. Olha só, pelo que eu estou vendo aqui, pelas habilidades do sanfoneiro, parece que você toca há muito tempo, né? Bastante. Começou como tocar? Ah, bem novo, bem jovem. Assim como o filho também começou a entrar na música novo. Só para lembrar aqui, ele é o pai do Newton, que também começou, já tocou em vários grupos aqui em Viçosa, né? Pode descrever algum deles? Você ainda lembra? Quais os parceiros? Eu gravei com eles, já gravei com Martim Martinei, Dez e Dez, Mineiro e Mineirinho. Mas duplas mais de Volta Redonda aí. Ah, tá. Começou? Então você começou na música em Volta. Vocês vieram de Volta Redonda, né? Também fazia o programa com a gente, abatia a percussão no na TV Sul-Fluminense. Lá de Volta Redonda. Pois é, o Newton, você começou então muito cedo, já com 11 anos, né? Já se apresentando em TV. Como é que foi essa história? É até interessante, tem uma história aqui até engraçada, que um dia ele foi me levar cedo, e eu bem peralta, fui um menino bem peralta, bagunceiro, né? Eu subi no pé de goiaba atrás da TV e o marimbondo me picou. E eu fui lá pro programa assim mesmo, foi bem engraçado isso aí, essa história eu sempre guardei ela. Como é que é a história desse programa? Era apresentado onde? Como é que... Era lá em Volta Redonda, ele conhece mais, né? Era os artistas da região lá de Volta Redonda, era mais duplas, né? E nessa época ele até dava uma de cantor, depois ele nunca mais cantou, meu pai. Chegou a cantar ele também? Ele punha chapéu de nordestino, cantava. Aí ele parou, ficou só na gaita mesmo. Não agradou, não? É.
E você, Nildo, você começou com percussão, não foi? Foi percussão, aí quando eu vim para Viçosa, comecei a tocar bateria. Uhum. Né? Aí você veio para Viçosa há quanto tempo? Ah, tem uns 30 anos já. Já? É. Novato aqui. Sou novato. Praticamente nativo também, aí eu toco uns grupos, né, aqui também, igual eu citei lá, o Zé Boy, né? Uhum. Todo ano Semana Fazendeiro. Ah, Semana Fazendeiro sempre se apresentando lá com... Luiz Eduardo, Cebolinha. Cebolinha também faz freelance, ele, né? Ele faz os freelance com o Denner. O Denner também toca Camilo. Muito. Camilo da Camila Esportes, isso, né? Isso, toca essa turma aí. Ah, então é uma turma quando muito boa. Quando eu não tô com um trio aqui, a gente faz uns freelance. Uhum. E o que, que você destaca mais nessa turma aí? Que tipo de trabalho mais você faz? Você apresenta casamento também? Isso, hein? Eu e ela temos um trabalho aí de casamento, a gente faz a recepção. Uhum. Agora eu também tô fazendo uma área aí que é meio desconhecida para mim, estou fazendo ela, que é o DJ, né? Ah, daí certo. Eu faço DJ também. É uma área mais complicada um pouquinho. É mais complicada. Você tem que estar muito atualizado. Tem que estar sempre atualizado aí. É, e o gosto do pessoal normalmente nunca é aquilo que a gente nunca, é bem amplo. Quer fazer, né? Isso, com Já certeza. Passei por isso, Nilton. Com certeza. Bom, como é que vocês conheceram, Juliana? Então, a gente se conheceu na Igreja de Fátima. Eu cantava em missa e o Nilton também tocava em missa. E a gente se conheceu tocando no grupo de oração. Eu era de renovação carismática, né? Certo. Isso. Toquei e a gente tocava em coral. Eu toquei no Magnífica, no Água Viva, os ministérios aí da renovação. Ah, é? Então já tem uma história boa na música aqui já, ué? Tem muitos anos já, né? Que eles vieram de Volta Redonda pra cá já faz muitos anos. Pois é, com essa turma você tocava, era bateria ou já passou pro teclado? Já era teclado, mas não cantava. Eu comecei a cantar em 2003. O Trio Etia tá comemorando aqui esse ano, 10 anos. 10 anos? É, 2003. Junto com o nosso relacionamento. Nossa, gente. 10 anos. Já tem uma Budas aí. Já. Olha só, e você passou pro teclado por influência do pai? Foi engraçada a história, uma história engraçada também, porque ele tinha uma oitentinha, aquelas motos sei, Yamaha, RD, não. E comprou e trocou aquilo num teclado para ele, aqueles Yamaha que tinha cartucho. Nossa, trocou para ele. PSR. É, para ele. Ele queria aprender o teclado, mas acabou que eu peguei escondido, quando ele viu eu já tava tocando. Ah, esse, então foi sem querer, o teclado querer, era para ele. Nem ele sabia. É, ele não sabia que eu tava tocando. Uhum, mas você já sabia de ritmo, essas coisas? É, ou foi tudo sozinho, mas depois, quando eu comecei a dar aula, uma época aí no projeto Tinha, que... Tinha Arte e Educação? É, isso, comecei a dar aula nesses projetos, aí eu me instruí para poder passar pros alunos, né? Uhum. Mas antes foi tudo sozinho mesmo, autodidata. Ah, tá. É. Alguma lembrança sua, Luca, dessas passagens aí? Olha, muito engraçado. Nós fomos tocar uma vez em Guaraciaba, com o grupo, o Divino era cantor conosco, e com o Marco. Aí chegamos no palco lá, aí nós, eu entrei na música certa. Ah, isso é bom. O Divino Amaral entrou numa música e o Marco entrou na outra. Nossa! Três músicas. Ele fez uma introdução, Divino Amaral em uma e o Marcos de Castro na outra. Esse deve ter ficado bonito, hein? Foi bonito. Três músicas, seja, em cada uma. Um para um lado. Cada um para um lado, essa foi mesmo. Essa é boa, viu? Então, passa por tudo, né? É bem, muita história. Vale a pena. A certo. É a primeira música foi Adeus Mariana. Isso, do Pedro Raimundo. Isso. Um antigo acordeonista de Santa Catarina. Ela, na realidade, Sérgio Reis também regravou isso, essa música falar com muito que sucesso. Ela foi regravada por muitas pessoas. Inclusive, Berenice Zambucci, Gaúcho da Fronteira. É. Né, Chitãozinho, ela ficou Chororó, muito famosa, mas famosa. Quem praticamente levou para o Brasil foi Sérgio Reis. Sérgio, né? Reis. Que já era mais popular. E essa música era mais solista, né? E essa música é solista, do Pedro Raimundo. Então, e o Sérgio Reis tem muitas andanças no Sul. Ele gravou recentemente com Serranos. Ah, é? Ele gravou com Oswaldir e Carlos Magrão, DVD 25 anos. Só tem fera lá, né? Só fera. Os Garotos, Serranos. Tchê Garotos. Tchê Garotos também. Garotos de Ouro. Isso. É. E é uma música também que a tradição dela, além dela ser bem gauchesca, né? Ela passou pro Brasil inteiro, né? É, todo mundo conhece. Todo mundo conhece. Qual que é a próxima? A próxima aí é uma música nordestina, né? A Juliana vai fazer. Bate Coração. Daniel Barra Malho. Opa! Lá, Bate Coração. Bate, bate, bate coração dentro desse velho peito. Você já está acostumado a ser maltratado, a não ter direitos. Bate, bate, bate coração, não ligue, deixe quem quiser falar. Porque o que se leva dessa vida, coração, é o amor que a gente tem pra dar. Porque o que se leva dessa vida, coração, é o amor que a gente tem pra dar. Oi, pum, tum, bate coração, oi, pum, coração pode bater. Oi, pum, tum, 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 bate coração, que eu morro de amor com muito prazer. Oi, pum, tum, bate coração, oi, pum,
coração pode bater. Oi, tum, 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 bate coração, que eu morro de amor com muito prazer. As águas só desagam para o mar, meus olhos me enchem d'água, chorando, olhando meu rosto, de tanto desgosto me causando mágoas. Mas meu coração só tem amor, amor, e era mesmo pra valer. Por isso a gente pena, só não chora coração, e morre todo dia sem saber. Por isso a gente pena, só não chora coração, e morre todo dia sem saber. Oi, tum, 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 bate coração, oi, tum, coração pode bater. Oi, tum, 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 bate coração, que eu morro de amor com muito prazer. Oi, tum, tum, bate coração, oi, tum, coração pode bater. Oi, tum, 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 bate coração, eu morro de amor com muito prazer. Ô Nilton, você já tocou até com Mangabinha, com Barreirito? Foi o Barreirito, Barreirito um tempo aí, que era do trio Parada Dura, isso, né? Isso, quando ele ficou cadeirante, né? Uhum. Na bateria. Na bateria? É, na bateria. Aí eu viajava por tudo, todo estado. Todos os estados. Nossa, que legal, hein? Bacana. Como é que foi essa experiência pra você? Ah, foi bem rica, mas na época também eu era bem novo, não soube aproveitar muito, uhum, né? Não tem, não, não. Foi, também foi uma passagem rápida, foi um ano e meio. É mesmo assim, um ano e meio. Foi, deu muitos pra andar shows, bastante, né? Era um Monza limousine, né? Uh-huh. Por causa da cadeira dele, eles fizeram uma limousine com Monza. Mas ele já veio até aqui em Sousa. E isso, foi aqui que ele me conheceu, aí nós começamos a fazer os shows aí na bateria. Tá, na época eu tocava com a Sil Flaviani. Da época. Elas continuam tocando ainda, elas continuam. Eu tocava a bateria com elas. Uh-huh. Isso. Você já tocou com bastante aí gente. Aí depois, daí acompanhei Ismael Carlos também. Ismael Carlos, muito famoso também, né? Muito, ele andou bem aqui na região, Ismael Carlos. E Kleber e Kelvin, da época do SBT. Os garotos? Os garotos aí, Kleber e Kelvin. Isso. E com isso tudo aí, você viu pra te influenciar? Ah, rapaz, me influenciou bastante. Mas assim, eu, igual eu te disse, o que mais me influenciou bastante mesmo foi a cultura gaúcha. Bem no... nós temos aqui, eu fiquei sabendo outro dia, que o Darlan é um sanfoneiro também, lá de O Darlan é meu amigo do F-Hofs. Da época do F-Hofs, comigo, nossa. E a gente já fazia música ao vivo na época do recreio, na hora do recreio ali. Uhum. É, eu fiquei sabendo que ele está estudando cultura gaúcha também. Tá isso, virando... ele divulga também. Muito inteligente, ele toca vários instrumentos. Toca, ele é formado multi, pelo FMG. Muito instrumentista, toca muito, de tudo. Ele toca de tudo, o Darlan é um amigão meu. Ele é da família tradicional aqui de Paulo Cândido, de Lisboa, de músicos, né? É, músico de Paulo Cândido, sopro. O Darlan ele toca vários instrumentos de sopro também. Mas aqui em Viçosa, não sei se você se lembra, teve uma época muito boa, quando estudavam alguns gaúchos aqui, e eles promoveram muitos bailes, inclusive tinha um mini CTG aqui, que é o Centro de Tradições Gaúchas, né? E só que é o que acontece aqui, a pessoa vem, movimenta bastante a cidade, logo depois forma, vai embora. Então passamos bons tempos aqui com essa tradição gaúcha, graças a eles. Só que eles foram formando, cada um foi para um lado, né? Sim. Aí vem a música sertaneja dominando também. É, aí vem os Filhos da Terra, os estudantes, isso. Toquei bastante com eles, o Rildo. O Rildo tocava isso. Muito aqui também. Eu toquei bateria com eles. Ah, gente, essa é boa, Filhos da Terra também, eles fizeram muito sucesso aqui, né? Isso foi um bom tempo, não foi? Foi da época da música sertaneja do Leandro Leonardo, né? Isso. José de Camargo. Foi quando estourou mesmo essa quando música sertaneja. Quando estourou a música sertaneja, essa música aí, dessa galera. Isso aí, você já tinha o trabalho então? Você já chegou a tocar com Terra Nova? Terra Nova. Que era da época do Cebolinha também? Cebolinha, Juliano. Isso. Carlinhos. Toma boa, Carlinhos Resgate. Isso. O Leandro, aí do DAC, era o tecladista. Ah, Geraldinho Leandro, Geraldinho é isso mesmo. Era o tecladista Terra Nova. Ele parou, né? Ele parou. Daniel. Tinha uma turma boa, né? Tinha uma turma boa. Eu sei que vocês movimentavam muito aqui esse final de semana, né? Tudo quanto muito, é lugar. Muito. Toquei bastante aqui também no Charme, que não tem mais ali. Ah, né? Sei. Um restaurante Charme. É, o restaurante Charme. Uhum. No Lanches Lu, antigo Lanches Lu. Antigo Lanches Lu. Fazia muita bossa nova. O Beto levava muita gente boa lá, né? Sempre tinha boa música. Com certeza. Vamos para a próxima música? Vamos. Agora eu vou fazer uma moda aí do senhor aí, que eu sou fã dele, teve aqui recentemente. Ah, até imagino. É, imagino. Quem... Tava lá curtindo o seu galchão, né? Gaúcho da fronteira. Uhum. Só. Música.
casamento que eu fui lá pra Mussum. Da comadrinha canheca, do compadre Varifu. Nasceu um guri bem lindo, o problema era só um. Dar um nome pra esse guera, sobrenome o Inheco. É cunha covari, é cunha cunha cofu. É cunha covari, vari, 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 fu. É cunha covari, é cunha cunha cofu. É cunha covari, vari, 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 fu. Segura, gaiteiro! Vi uma cruza de aragano misturada com xiru. Nasceu um gaiteiro bueno pra tocar no sururu. Sapecava uma acordeona sem escutar o zum-zum. Mas quando ele abriu o peito, só se ouviu Inhecovar o Inhecofu. É com Inhecovar, Inheco, Inheco, Inhecofu. É com Inhecovar, Ivari, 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 Fu. É com Inhecovar, Inheco, Inhecofu. É com Inhecovar, Ivari, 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 Fu.